Opa! Pessoal do céu, olha a ponta da vara. Ô, pessoal! Eu vou limpar todos, né? Aqui, ó. Dois lambari, quatro, seis, sete lambari e os quatro cará. Vou fazer aquele frito com limão do mato aqui, ó. Espremer por cima, ó. Então, aí, galera. Bora pra mais uma pescaria. Tirei umas minhocas. Olha que pé de abuticaba bonito, ó. Carregadinha. Hoje fazer uma pescaria no posto dos cará, porque lá tá saindo peixe. Uma penteada, as galinhas onde eu cavoquei. Estão ciscando. Laranja. Tirar uns limão aqui para levar junto. Se pegar, fazer aquele peixe frito para vocês. É isso aí, galera. Bora descer lá pro posto dos cará. Fazer aquela pescaria top. Ó, a galinha tá empoeirada ali. Quem não for inscrito, convida a se inscrever, curtir, compartilhar, deixar aquele like e bora pescar. É isso aí, já tô aqui no pontinho dos cará aqui. Já comecei a fazer a montagem do material, a vara telescópica tá aqui. Aqui tá o trato, pessoal, que eu gosto muito de jogar. Tirei bastante minhoca, que é a quirera. Aqui a gente joga a seva, ó. Olha pra vocês verem, ó. Olha aí, ó. Olha pra vocês verem, pessoal. Ó. Coisa linda, ó. Aqui já fiz a montagem da minha cadeira da Portable Style. Se o pessoal quiser adquirir cadeira, mesa, rede, manta, colchonete, o que vocês quiserem, vou deixar o link, o site na descrição do vídeo e o cupom de desconto que aparece da Pesca 15. Aqui eu também trouxe a mesinha, trouxe uma panela, bastante água. Já comecei a fazer a montagem do material. Agora é pegar umas iscas, iscar e ver o que a gente pega para vocês aí do canal. Beleza? Então, bora pescar. Aqui na minha cadeirinha. Agora tem que tirar. Ó a boinha já. Pá, já escapou, pessoal. Mal sentei aqui, já começou a beliscar, viu? Pontinha aqui é top. Pessoal, ah, mas só tá indo ponto os caras. Pois é, o único ponto tá saindo peixe. Tem lugar que a gente tá indo, tá saindo nada. No mesmo rio. Então aqui já que tá saindo, é aqui que a gente tá vindo pescar. Olha aí. Meu Deus do céu, galera. Já começou bom, galera do céu. Que peixe que era esse? Que peixe que era esse? Vai, boinha. Vai, boinha. Ó, pessoal, ó. Ah, Joaninha. Tá aí, ó. Deixar pra isca. Colocar uma minhoca aqui, ó. Colocar um molinete aí. E dá uma tenteada, uns mandinhos aí na minhoca, ó. Ela tá lá, ó. Só esperar. Agora a gente vai pegar uma tilapinha, um carazinho, pra iscar pra pegar as bocudas. Aí daí. Foi pro enrosco, não sei o que que é, galera. Ah, será que eu perdi o peixe? Acho que eu perdi, pessoal. Não sei que peixe que era. Não? Ô, pessoal. Tá aí, ó. Nosso primeiro cará. Pontinho do cará nunca falha aí, ó. Só que esse é grande pra escar, pessoal. Preciso pegar um mais pequeno. Tá aí o nosso primeiro, ó. Vai, boinha. Opa. Pessoal do céu, olha a ponta da vara. Ô, pessoal, tamanho do bruto. Olha aí, pessoal. Mais um carazão bruto. Olha aí, pessoal. Que beleza. Esse ponto nunca falha. É só jogar uma quirerinha na água que os bichos aparecem, ó. Tá na mão. Olha pra vocês aí, pessoal. Peixe bruto pulando aí, ó. Engraçado que não pega. Eu vou fazer um mate gelado aqui. Um tereré. Não sei se pega foco, pessoal, mas a quantia que pula aí é impressionante. Tá
aqui a nossa cuia, tomar um mate gelado. Não consegui pegar a tilapinha, nem um carazinho pequeno para fazer isca ainda. Tomar umas cuias aqui, servidos, e bora continuar pescaria. Vou falar para vocês, não estou mostrando a cisgada do lambari, mas já peguei mais de 20, depois eu mostro para vocês. Foco hoje é pescar o cará e a tilápia para deixar na espera aí. Nosso amigo Jefferson e a Sônia tá pescando lá do outro lado, pessoal. Eu não quis pescar lá com eles porque pode ser que o samurai vai vir de tarde, ele e a esposa dele, e vão pescar lá com eles e fica muita gente. Beleza? Vou deixar o link do canal do samurai aí, do Jefferson, na descrição do vídeo, pessoal, quiser acompanhar o trabalho deles, tá se inscrevendo no canal. Eu pensei que era um lambari, não ia nem filmar, e entrou a tilapinha que eu queria. Bora iscar já e não perder tempo, pessoal. Que a outra vez entrou traíra monstra. A gente isca aqui, ó, pelo meio, assim, ó, e só arremessa. A traíra vem, tenta bater na cabeça dela. Oh, pessoal, estourou a linha. Meu Deus do céu, arrebentou, pessoal. Olha aí, ó. Arrebentou a linha no lambari, ó. Meu Deus do céu, vamos meter, ó. Colocar outra aqui. Opa. Opa. Tá na mão. Vem pro pai, hein. Olha aí, pessoal. Pena que é grande pra isca também, ó. Esse vai pro frito, ó. Mais um carazão bonito, ó. Mostrar pra vocês aqui, ó, como é que essa seva faz levantar peixe, ó. Ó. Olha pra vocês aí, ó. Olha pra vocês aí, ó. Como é que essa seva é milagrosa, ó. É só jogar, pessoal. Peixe vai e levanta, não tem. Olha aí pra vocês, ó. Ah, perdi aqui, ó. Puxado na varinha telescópica, ó. Vai pra vocês, ó. Faz brotar peixe essa serva, ó. Quilherinha. Olha aí, ó. Não tem, ó. É só jogar. Olha pra vocês ver a quantidade de peixe, ó. Faz brotar peixe essa seva. Pessoal, hoje eu vim aqui pescar e ia mostrar para vocês só os cará. Depois eu vou mostrar para vocês a quantidade do lambari que eu já peguei. Vai, boinha. Vai, boinha. Galera, tá aí, ó. Mais um cará, pessoal. Olha aí, ó. Que broto. Vai pro frito. E depois eu vou mostrar quantidade de lambari que eu peguei. Eu falei que hoje eu não queria mostrar a pescaria de lambari em si, mas a quantidade que eu peguei é um absurdo. Eu vou mostrar para vocês, só para vocês verem a quantidade que foi pego de lambari. E eu não quis filmar hoje, pessoal, porque o meu foco era os cará, pegar as tilapinhas para isca e na espera. Mas olha para vocês verem a quantidade de lambari, ó. O cará entrou 1, 2, 3, 4. O lambari, vamos só contar para vocês verem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 por enquanto, ó. Tá aí, ó. Tá aí, ó. O material tá na espera. Deu umas beliscadas boas. Uma já estourou lá, que vocês viram, né? Estourou lá no lambari, que eu fisguei. Ser peixe bruto. E tamo aí, vamos ver se a gente pega mais umas iscas. Daqui a pouco vamos fazer um frito aí pra vocês. Mas o lambari hoje não era foco mostrar pescaria de lambari. Sim, foco era cará e pescaria de espera.
Vai, boinha. Ah, tinha que ser, né? Tá muito parado mesmo. Joaninha. Vai pro frito. Aqui eu tirei, pessoal, uns peixes pra mim fazer um frito. Claro que eu vou limpar todos, né? Aqui, ó. 2 lambari. 4. 6. 7 lambari. E os 4 cará. Vou fazer aquele frito top pra vocês aqui na barranca do rio. Não espera nada, pessoal. E eu achei que eu ia pegar mais uma tilapinha pra isca. Aquela outra que eu isquei já era. Mas vou fazer um fritinho pra vocês aqui. E o resto dos lambari eu vou levar pra casa. Tá aí, ó. Depois só tirar. Barrigado, vou limpar a mão do lambari aqui pra vocês verem. Faquinha do meu amigo Vilmes. Se o pessoal quiser adquirir, tem vários modelos. Vou deixar o contato na descrição do vídeo. O pessoal vai pegar e vai entrar em contato com ele. Vai estar mostrando os modelos das facas que ele faz pra vocês. Então eu vou limpar aqui, já mostro pra vocês. E fazer aquele chiadão top. Então tá aí, tudo limpo. Agora eu vou dar uns cortes aqui em uns. Pra fazer aquele chiadão top pra vocês, ó. Posso dar esses cortes pro tempero pegar bem, pessoal. Depois a gente dá uma lavada. Ó, minha tábua quebrou aí, ó. Tábua que a minha mãe me deu. Pegar um limão do mato aqui, ó. Espremer por cima, ó. Já coloquei a espiriteira aí. Já coloquei álcool dentro dela. Sal a gosto. Tira o excesso do caldo. Agora eu vou colocar farinha de trigo por cima mesmo. Mistura com a mão assim, ó. Acender o fogo e começar o chiadão top. Pocinho dos cará. Já acendi o fogo da espiriteira ali. Deixar a banha esquentar bem. Enquanto vocês vão tomar um mate gelado. Só não sei o que aconteceu com a tilapinha, viu? E os cará menor, não consegui pegar nenhum. Tá escado naquela joana que eu peguei lá, pessoal. O último mulinete aqui. Essa carretilha tá no lambari. O outro tá arrebentado ali, a hora que arrebentou. Eu não arrumei até agora. Então, faca, cadeira, mesinha da portável. Não precisa nem montar. Vou deixar o link na descrição lá no site. Vocês vão ver muita coisa top lá, pessoal. Daqui a pouco sai aquele frito top aí pra vocês aí, ó. Daquele jeito. E o que eu queria? Tá aqui o que eu queria, pessoal. Fui lá, eu tive que fazer uma armação. Tá aqui a tilapinha, pra fazer o peixe, que o vento tá atrapalhando ali, ó. E olha aí o que entrou aqui, ó. Vamos iscar já, tirar aquela joana e iscar. Na verdade, não é muito pequeno, né? Mas vamos arriscar. Só esperar.
bem torradinho, pessoal. Esse aí não é queimado não, é por causa do óleo, é do trigo, tá? Vocês sabem que eu não me aguento, né? Faquinha do meu amigo Wilmes, enquanto vai fritando lá, ó. Ó. Carazinho, ó. Nossa senhora, cheirinho, meu pai do céu. Dá fome também. Servido? Ó. Com espinho tudo. Top. Sem palavras. Isso aí, pessoal. Comi aqui, dá uma pescada na espera. A varinha não vou pescar mais não. Peguei bastante lambari, tô levando uns para o namorado também. Agora é só se entrar na espera aí na minhoca, naquela tilápia. Um lambari, olha. Que delícia. Olha o carazinho. Façam. Olha pra vocês verem a hora que joga a ceva. Sobe peixe demais, pessoal. Olha aí, ó. Tamanho da tilápia. Aí, ó. Já comecei a recolher todo o material aqui. Eu acho que eu vou para casa, viu? Não tá beliscando na minhoca, não tá beliscando no lambari. Na tilapinha deu duas, três beliscadas. Parou também. O negócio é pegar o rumo de casa, pessoal. E olha que a água tá bem turva, viu? Não tá aquela água limpa. Pensei que ia sair uns mandim bonito. Até pensei que ia pegar alguma traíra aí também. Mas, por enquanto, nada. Eu acho que pescaria seria isso aí. Peguei muito lambari, não quis filmar porque vim no foco de pescaria de espera e na pescaria dos cará, mas aquele frito saiu, graças a Deus. O negócio é pegar o rumo de casa aqui uns dias, voltar se Deus quiser. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima, se Deus quiser. Valeu, tamo junto, é nóis. Opa, olha aí, pessoal, foi falar, olha aí, pessoal. Foi eu falar, começou a correr aqui na tilapinha, pessoal. Olha aí, ó. Eu vou falar, começou a beliscar nessa aqui, ó. Vamos esperar mais um pouco.